Falando do Wickler, o cara fez um desapontamento muito grande nas últimas competições. É, muitas, infelizmente. Ele perdeu um volume muscular muito grande, é, né? E definição realmente também. Dos parece que ele ficou off assim por um tempo, né? Da sensação. É. Desapontamento. Vamos voltar do aberto. O que você acha? Na Sardinho? Open. Na e aberta. Open. E aberta. Ó, o Rad Chopin. O Rad Chopin é um cara que pode impressionar. Por quê? Porque ele está sendo guiado pelo Ronnie Rambert, que, na minha opinião, de novo, eu gosto muito do trabalho dele. Eu acho que talvez o melhor treinador do mundo. Ele é muito meticuloso com os detalhes. Uma coisa você sabe, que o Rad não vai ficar fora de condição. Não. E a condição dele do ano anterior foi melhor do que esse ano, porque ele chegou a dias. Então o Ronnie não teve muito tempo de ajudar ele. Essa vez ele chegou bem antes. Sim, sim. Então eu falo para você, o Rad vai estar trincado. Porque na outra vez ele chegou, eu acho que tipo uma quinta antes. Sim, sim. Chegou muito em cima da hora. É. Agora ele tem 5 semanas na mão do Randy Raymond. É. Ele vai estar trincado. Isso eu garanto pra você. E o bicho é grande. Eles não vão fazer um erro. O Ronnie pode ter muitos erros como preparador, mas uma coisa ele não erra é no condicionamento. Você vê a maioria dos atletas dele. De mim, do Phil Heath, do Jay Cutler. Uma coisa, o Jay Cutler sempre teve um pouquinho de problema de condicionamento. Sim. Ele sempre foi grande, mas ele realmente mudou a carreira dele quando ele ficou com o Ronnie. Essas fotos que o pessoal vê aí são quando ele tava com o Ronnie Rambert. Não na época do Chris. O Chris é um... Olha, o Chris é um grande... O Chris, de vez em quando, ele dá preferência um pouco pro volume muscular. Quando o Ronnie faz um erro na preparação, o cara tá um pouco flat. O cara tá um pouco... De tanto que ele puxa na condição. Então o erro dele é na flat. Mas nunca falta de condição. O Chris, não. Se o erro dele é, o cara fica um pouco... Mesma cheio, coisa com outro cara que eu gosto muito, que era de Nova York. Tô lembrando o nome dele. O cara era árabe também, libanês. Que era árabe? É, o... Ele treinou... Nova York, o Victor Martins. Ele é profissional. O... Tinha um braço grande. Bom, ele é um grande preparador também. O George Farah. George Farah é a mesma coisa. O George, quando ele fazia erro de fazer o cara ficar muito volumoso. Agora, o Chad Nichols é a mesma coisa. Ele, né? O Ronnie é conhecido. Ele nunca vai perder o condicionamento do cara. Ele vai sacrificar a massa muscular, mas condicionamento ele não vai sacrificar. Então, o Rad, eu garanto que ele vai estar trincado. E ele é muito musculoso, né? É, agora, a pergunta número um que tá todo mundo fazendo lá nos Estados Unidos é... Isso que aconteceu com o Big Rami foi uma coisa abnormal, que não vai acontecer de novo. Ele finalmente bateu a condição, mas é uma vez só. Ou ele vai conseguir repetir o condicionamento dele? É, isso daí é uma coisa completamente difícil de prevenir, cara. Também chegou cedo também nos Estados Unidos. Já anunciou lá, tá lá com o Dennis James já. Sim. Chegou junto. E o Dennis, uma coisa que também que as pessoas têm que entender, que existem duas teorias filosóficas de carb up. Tem uma que é a visão assim mais conservadora, na qual você acredita que o atleta tem que comer os mesmos carboidratos que ele comeu durante a preparação. Né? Então, se você está comendo arroz e batata durante a preparação, você vai carb up do quê? Arroz e batata. Agora, tem uma outra linha filosófica que fala, não, você tem que realmente criar uma coisa agressiva. Então, o cara come doces, come... Os dois têm vantagens e desvantagens. Um, é muito mais difícil de você encher o glicogênio celular com as mesmas coisas que você estava comendo, lógico, e causa menos impulso da insulina. O outro... imediatamente causa o glicogênio de encher, o glicogênio celular, o impulso da insulina é muito agressivo, então o cara fica arredondadíssimo. Só que a janela ali é muito pequena. A margem para erro é maior com um carboidrato de alto índice glicêmico, que seriam os doces, por exemplo, do que com carboidrato que o atleta já está acostumado a realizar o processo enzimático digestivo. É, então, o que acontece? Ali é um cálculo que o cara faz. Olha, o cara vai estar no palco por 2 horas, eu vou encher o cara vai ficar explosivo, arredondado pra caramba, mas se você vai pousando mais, a tendência natural é a deterioração do físico do atleta. Né? Agora, se o outro atleta que tem uma versão mais conservadora,
O que acontece? Você vai pousando mais e ele vai ficando flat, mas ele continua preservando o condicionamento, só que ele fica pequeno. Né? Ele vai ficando mais pequeno. Então, o Rony, ele é muito conservador.